Olá! Você gostaria de aprender a fazer lindas pinturas como essas? Hoje eu vou te ensinar a pintar a Jessie, mais uma personagem da Toy Story, e dessa vez para as meninas. Então eu vou te pedir para deixar o joinha, me acompanhar no passo a passo. Não pula o vídeo que eu vou passar dicas importantes. Então, bora comigo para a aula! Bem, pessoal, chegou o momento de pintar a Jessie. É uma personagem da Toy Story para as meninas dessa vez, já que eu já pintei o Buzz e já pintei também o Woody, tá? Já está no canal essas aulas. Vou deixar os links na descrição desse vídeo para você assistir, se você ainda não viu. Aqui, como sempre no começo do vídeo, eu gosto de falar, tá? Como que eu faço para iniciar? Porque sempre tem pessoas novas que estão chegando no canal. Sejam todos bem-vindos. Vamos aqui sem enrolação, tá, gente? Para as aulas não ficarem tão longas. Primeiro tá aqui o meu desenho, tá? Ele já está posicionado com essa fita crepe que eu prendi aqui na toalhinha para ela não soltar, tá bom? Eu gosto de fazer assim porque isso me traz uma segurança na hora de passar o risco pro tecido. Eu já até tirei ele aqui na minha toalhinha, mas eu vou te mostrar como que eu faço, tá? Para iniciar mesmo. Aqui eu coloco o carbono com a parte mais escura virada para baixo. Então, gente, com o meu desenho já posicionado, eu vou deixar esse risco para você lá no Instagram, Maravilha de Baby. Eu pego uma caneta sem tinta, assim, tá? E vou passando em cima de todo o meu risco, fazendo uma certa pressão para que o risco solte todo ali, tá? Seja transferido para o meu tecido. Depois que eu tiro, gente, esse risco todinho, completo, todos os detalhes, tá? Aqui eu estou só mesmo fazendo para você aqui uma demonstração, mas eu faço exatamente assim, apertando mesmo com uma pressão, tá bom? Então eu tirei o risco todo, ótimo. Depois que eu fiz tudo isso, para eu saber se está saindo aqui na minha toalha, no meu tecido, eu dou uma olhadinha aqui por baixo. Sim, está tudo ok, não está faltando nada. Eu vou retirar cuidadosamente esse carbono, principalmente se o tecido for branco como esse, né, que é a toalhinha branca. E aí eu retiro o meu risco, tá bom? Aqui já está, aqui eu vou deixar preso para a toalha não ficar balançando no decorrer da pintura. Então vamos já começar fazendo a pele da Jessie. Aqui eu já preparei a minha tinta, pessoal, que é o amarelo pele. Tá? Ele tá com uma mistura de branco. Dentro do próprio vidrinho eu separei um pouco de amarelo pele e também uma medida de branco. E aí eu fui misturando até chegar nesse tom, tá? Um pouco mais claro. Eu vou então começar com ele para fazer toda a base. Ali está outra cor que eu vou fazer a sombra. Gente, eu quero esclarecer aqui para vocês, enquanto eu faço isso aqui, preenchimento, estou utilizando aqui, só para completar, tá? Eu estou usando tintas acrylex, os pincéis aqui, tá? Da Tigre 815 número 6. Sempre eu gosto de iniciar com esse. Não passo nenhum clareador, tá? Nenhum diluente antes da tinta. Aqui só está a minha tinta mesmo, tá? Diretamente no tecido. Começo aqui pela testa porque eu vou fazer uma sombra perto do cabelo e aqui eu posso passar por cima da sobrancelha. Quando eu pego a minha tinta, eu pego um pouquinho assim no cantinho do pincel. E já vou aplicando. Esse pincel é o pincel mais firme, então ele me proporciona uma melhor mistura quando eu estou mesmo tanto aplicando a tinta quanto também fazendo o esfumado, que é a mistura de duas ou três cores, tá? Ou mais. Então aqui eu vou passar por cima da sobrancelha e ao redor dos olhos. Podem me acompanhando que eu vou conversando aqui com vocês e vou passando só mesmo, por enquanto, o preenchimento, que é muito simples. Que é só pegar a tinta e preencher sem segredo, tá bom? Gente, eu quero esclarecer que quando eu vou fazer os meus vídeos, na edição, que é necessária, né? Quando a edição fica pronta, ali modifica um pouquinho na hora dos filtros. Então, às vezes, tira um pouco a originalidade das cores das tintas. E também o próprio filtro aqui do celular, tá? Que eu tô gravando aqui com o celular. Então, o que que acontece, gente? Por conta disso, por conta desses filtros e a coloração ficar um pouco diferente, eu pego uma foto, depois que eu termino o meu trabalho, eu fotografo aqui a minha toalha, como eu fiz dos outros aqui, das outras pinturas, e aí eu coloco ela sobreposta
por cima mesmo no decorrer do vídeo, em algumas partes que eu vejo que é importante colocar, até porque no começo assim já começa a minha pintura com mais risco, e até para ficar uma orientação do que vai ser pintado para vocês, até o desenho pegar forma, tá bom? Com a cor. E eu quero esclarecer que essas pinturas, essas fotos, essas imagens que eu coloco por cima, são as minhas próprias pinturas. Eu não pego pintura de nenhuma outra artesã, eu não utilizo foto de artesã, tá? Para poder colocar nos meus vídeos. São meus, autoria minha, minhas pinturas. Porque o risco eu posso conseguir na internet, porque está livre ali, tá? No Google. Porém, o que acontece? Para eu poder fazer e passar para minha pintura, eu coloco para o meu tecido, eu coloco as minhas cores, o meu jeito de pintar, a minha forma, né, que eu faço as minhas modificações, tá, gente? Então eu não pego trabalho pronto de outra artesã e não coloco na minha sobreposição, no meu vídeo, tá? Então, assim, se vocês perceberam aí que no decorrer aqui do vídeo pode ficar um pouquinho mais claro a cor que dá pele, tá? Mas se eu tô falando o número das tintas, as cores que eu estou usando, quando você comprar a sua cor e for fazer aí, você vai ver que vai dar exatamente a cor da pele, tá? Aqui como exemplo, né? Que eu estou falando agora. Então é isso, gente, esclarecido isso, vamos dar continuidade aqui ao trabalho. Depois que eu passei aqui uma boa parte com essa cor, né, que eu quero colocar de base, que é o amarelo pele, eu pego um pouquinho de marrom café, tá? O marrom café, ele vai fazer minha sombra. Eu pego um mínimo aqui, sempre quando eu vou fazer sombra, gente, é pouquíssima tinta. Eu passo aqui bem próximo do cabelo e já vou fazendo assim, olha, esfumando. Que significa já misturar. Só que esse pincel, por ser pequeno, ele não vai fazer o que eu preciso. Eu pego outro que tá até sujo aqui com a cor de pele e já vou fazendo um movimento circular, o esfumado fica perfeito. Assim eu vou acompanhando aqui na entradinha do ouvido, da orelha, na verdade, e aqui tá em toda a volta do cabelo. Por cima aqui do olho, só na parte de cima também, eu gosto de passar uma sombra. Agora eu vou esfumar com batidinhas aqui, porque é pequeno o espaço, mas aqui eu posso fazer com esse movimento. Gente, até porque o que eu sempre falo, se uma artesã ela postar, né, desenhos de outras pessoas, tem todo ali os direitos da pessoa, direito autoral, então isso é proibido, pegar imagem de outra pessoa e postar nas redes sociais. Tem que postar o seu próprio trabalho, né? Então isso é muito importante eu salientar aqui, que todas as pinturas que eu estou mostrando são minhas mesmo. Peguei um pouquinho de marrom, tá? Café, marrom café, e passei aqui ao redor na parte de fora do nariz, tá? Para fazer a pontinha dele ali, depois eu vou colocar um pouquinho de cor mais clara. Vou voltar aqui. Pego um pouquinho mais para fazer os cantinhos da boca. Espalho essa cor. Tô achando aqui muito escuro no ouvido dela, na orelha aqui, que é bem pequeno. Passo um pouquinho de pele por cima para dar uma claridade, né? Uma clareada. Ainda assim tá bem escurinho, pego um pouco mais. Agora eu vou dar continuidade aqui com a pele. Preencho. O pescoço também, tá? Vou preencher até aqui mais embaixo. Porque eu aproveito que eu estou utilizando aqui as mesmas cores, né? Para finalizar aqui. Agora com o pincel pequeno, que é o número 0. Vou deixar a numeração dos pincéis também tudo aqui abaixo desse vídeo escrito para vocês, tá, gente? Escureço aqui também na entradinha da orelha. Com esse pincel maior, eu espalho esse marrom. Se você não assistiu aí os outros personagens, tá?
das aulas passadas. Clica depois desse e assista, tá, gente? Vou deixar na descrição aqui também. Se você não é inscrito, aproveite e se inscreva no canal para receber mais aulas. Peguei só um pouquinho de vermelho vivo. Gente, umas pequenas batidinhas só para dar um arzinho aqui na bochecha dela, tá um rosado. Eu vou lavar meu pincel. Aí eu posso até com outro pincel aqui de mais pequenininho, pegar um pouquinho de pele, coloquei por cima. E agora, movimento circular, eu misturo essas cores. Aqui está prontinho a parte da pele, que agora eu vou aproveitar e vou fazer a mãozinha também. Eu só misturo um pouco. Pessoal, com o vermelho vivo, eu quero fazer já tá, o chapéu dela todo, porque é só preencher e essa parte de cima já fica pronta. Então, com o meu pincel número 6, eu vou pegando aqui a tinta. Quando eu aproximo aqui do risco, eu deixo a tinta para cima e vou mais devagar para ela não soltar, né, não sair para fora, porque esse chapéu ele tem as curvinhas aqui, então tem que obedecer o risco. Aí eu posso virar assim o pincel quando aproxima aqui, passar assim, tá, de uma forma mais tranquila. Aqui eu vou continuando. Eu vou aproximando aqui do cabelo dela até onde esse pincel alcança, tá? Eu posso trocar aqui. Eu vou pegar o pincel de número 4 da Condor. Vou pegando a tinta e passando cuidadosamente para não ultrapassar o risco. Esses pequenos cuidados fazem muita diferença na hora do resultado final, tá, gente? Para não ficar uma pintura feia nem borrada. Então você toma aí os devidos cuidados, tá? Aqui eu vou ver se eu passo assim de uma forma que você consiga ver. Para eu não cobrir aqui a câmera com a mão. Eu pego assim uma quantidade maior de tinta. Eu tenho um limite aqui. Esses meus desenhos estão aproximadamente com 17 centímetros de altura, mas você pode ampliar mais, pintar em tecido branco de tricoline. É um tecido bem lisinho, bem tranquilo para você pintar. Ótimo para você fazer contorno, tá? Treinar o seu contorno. Eu sempre recomendo aqui o tricoline branco, 100% algodão, tá? Aí aqui eu vou só preenchendo. Gente, olhem só aqui os detalhes. Depois que eu faço esse preenchimento aqui, que eu passei vermelho em todo ele, todo o chapéu, ele fica assim, só uma pintura comum. Eu tenho que dar profundidade. E para isso, eu vou fazer sombra. A sombra é feita com esse aqui, que é o púrpura, pode ser vinho também, tá? Esse é púrpura, 550. Eu vou pego assim um cantinho do pincel, com pouquinha tinta, aproximo esse cantinho que tá com a tinta lá perto do cabelo, porque não é aqui que eu quero dar profundidade? Então, é aqui que eu tenho que passar a tinta mais escura. Quando eu vou passando assim, tá? Eu posso utilizar também o pincel pequenininho, tá, gente? Porque esse pincel aqui, se você tem uma habilidade já, pode fazer com ele, que é o número 6. Aí você vai fazendo assim, olha, pegando mais aqui a tinta, tá? Vai pegando aos poucos, sempre no canto do pincel. Toda essa parte de perto da orelha, aqui pra baixo, aqui é onde tem sombra, né? Do rosto dela, da profundidade no chapéu. Aí eu vou fazendo isso aqui, tá? E vou misturando. Eu passo lá a tinta, eu deixo ela mais escura perto do cabelo, porém, eu espalho ela aqui, olha.
com vermelho. Deixa eu virar a mão aqui um pouquinho, tirar as tintas. Vou fazer assim para vocês verem como eu faço, tá? Eu vou chegando lá, olha lá minha tinta. Tá? Com cuidado para também não sujar a mão, né? Aqui, onde tá molhado ainda. Senão eu vou sujar a toalha que é branca e não posso. Então eu vou fazendo aqui, ó, em todo o contorno. Vou fazer assim, pego mais, porque eu percebo que acabou ali do pincel. Eu não fico arrastando o pincel sem tinta, tá? Vou pegando sempre aos poucos. O chapéu já vai ficando com outra cara. Ou seja, vai dando aquela profundidade, volume, né, na parte de cima. Então, é assim que funciona, tá? Com a pintura. Aqui, com todo cuidado. Agora é a vez, né, de misturar. Essa mistura eu continuo com a ponta mais escura para onde eu passei a tinta e a outra parte virada para lá, pro vermelho. Vou fazendo assim, ó, até as duas cores se misturarem. Se eu percebo que não tá misturando, eu pego um pouquinho de vermelho na ponta onde está mais vermelho mesmo, que é onde está escuro, né? Então eu peguei o vermelho do lado de cá, passo lá e no encontro das duas cores, movimento circular para misturar. Esse movimento é o melhor para misturar as tintas, que se chama esfumar. Lava o pincel para misturar mais, tá? Porque ainda tem umas divisórias aqui, por exemplo. Que depois que seca, não fica bonito. Então, se faltou vermelho, eu passo mais. Assim como também o fundo, se faltou vinho, eu passo mais vinho. Aqui eu tô voltando com vermelho. Depois que eu passei assim, eu vi que tá tudo bem, tá bom. Olho num todo. Tá, eu posso pôr um pouquinho mais aqui também. Tá? Da mesma forma do outro lado. Observe que eu não estou chegando até lá em cima, tá? Eu faço no formato do chapéu, arredondado, olha. Misturo o pincel assim e assim, assim, dessa forma, tá? Com uma certa pressão para misturar ali as duas cores. Faltou mais vinho, eu volto e passo. Agora, eu lavo aqui meu pincel de novo. Não tá assim no desenho, mas eu vou colocar por conta própria, porque senão vai atrapalhar a característica da pintura. Eu pego um pouquinho de branco de um lado só aqui do pincel, com ele pra cima, eu vou fazer só uns reflexozinhos aqui, tá? Eu quero fazer só um pouquinho de luz. Eu vou lavar esse pincel. Posso fazer um pouquinho aqui? Posso. Vou lavar o pincel. Pego aqui, sujo ele de vermelho, tá? Tiro o excesso, para eu poder misturar aqui. Sem tirar o branco todo, mas também não deixando ele ficar tão visível, né? Assim, só colocou e deixou. Não, eu espalho um pouquinho. Isso que eu quero. Gente, o cabelo eu vou preencher primeiro com a cor cenoura. Eu vou, como ela é ruiva, eu vou fazer uma mistura de cores aqui com cerâmica, o cenoura, né? E também o caramelo. Vamos aqui por partes, tá? Eu vou primeiro pegar aqui o cenoura e vou preencher. Ele vai ficar bem alaranjado, mas eu vou fazer as misturas devidas aqui. Com cuidado, porque ali ainda está molhado, né, o vinho. Na verdade, ali era o púrpura, né, que parece vinho, que eu preenchi aquele momento. Então, eu vou fazendo isso aqui, vou preencher normal, tá? Eu vou mudar aqui de pincel, porque
espaço já ficou bem estreito aqui. Eu pego um pouquinho e vou preenchendo. Eu tiro assim todos esses excessos que vão passando do limite, eu vou já consertando. Deixa eu tirar aqui um pouco. Deixa eu virar assim para vocês verem melhor. Vou lavar o pincel. Aqui eu ultrapassei sem querer, deixa eu tirar. Pronto. Antes de fazer toda essa trança, eu vou primeiro finalizar a parte de cima do cabelo. Se vocês aí sentirem que o tempo tá muito quente, tá secando rápido, você faz um pedacinho, depois você faz o restante com o chapéu, com o cabelo, com tudo, tá? Faz aos poucos. Vou pegar um pouquinho de caramelo. Onde vai ser sombra, eu passo esse caramelo, que é aqui na parte de baixo. Essa partezinha tá por cima, então eu vou fazer só aqui e aqui, no encontro, assim, mas na parte de baixo do cabelo, né? Deixa eu tirar o excesso aqui. Pronto. Pego um pouquinho mais de caramelo, coloco aqui também. Não tá destacando tanto, tá? Talvez você não tá conseguindo ver aí. Vai destacar um pouco melhor quando eu colocar o cerâmica. Que é o que eu vou fazer agora, que é esse mais escuro. Esse cerâmica, ele tem uma cor assim, parecendo telha. Tá essa cor meio avermelhada. Eu vou pegar ele assim voltado pra cima e passar lá pertinho do púrpura, onde eu passei o chapéu, do chapéu. Por quê? Aqui que é a sombra. Tá bem próximo do chapéu, então tem uma sombra ali. Pego um pouco mais, sem espalhar ainda, e passo aqui também onde eu passei o caramelo. Vou fazer isso aqui também. Por enquanto eu estou só marcando o local que eu quero deixar, né, mais escuro. Pego mais tinta e vou passando lá perto do risco, olha, perto do chapéu. Vai ficando mais escuro. Vou lavar o meu pincel. Vou pegar esse menor aqui de cabo amarelo e espalhar um pouco, porque está muito forte. Eu quero deixar ele um pouco mais disfarçado assim, tá? Com a tinta não muito evidente, só uma sombra. Então vamos lá. Eu vou fazendo isso aqui no formato da cabecinha, tá? Dela. Vou fazendo isso, puxando assim, ó. Ainda assim, falta um pouquinho mais. Com esse pincel mesmo, eu pego mais um pouco de caramelo, cerâmica, aliás, e faço aqui, tá? O contornozinho aqui. Do outro lado. E aqui embaixo. Lavo o pincel. E só misturo um pouco essas cores, tá? Vou pegar aqui o meu pincel menor, de novo, número 4. Um pouquinho de tinta cerâmica. E vou puxar assim ele de lado para fazer como se fossem os fiozinhos, tá, gente? Eu não vou deixar esse cabelo assim lisinho de tudo, não. Sem nada aqui, não. Como é um desenho, ele não tem aqueles fios de cabelo, mas eu tô criando aqui, recriando, para não ficar tão laranja, tá? Vou pegar um pouquinho agora de branco. Um mínimo de branco. Um pouquinho de branco. E só na ponta aqui do pincel. Eu quero que essa parte fique um pouco mais iluminada. E aqui. Vou misturar essa cor. Arredondada aqui, tá? Na mesmo jeito que o cabelo é. Eu não posso fazer reto, tá? Um pouco mais aqui.
E aqui. Porque quando secar, vai ficar um efeito bem bacana, tá? Com uns pontos de luz mesmo. Agora, para dar continuidade nas mesmas cores que eu estou usando, vou pegar aqui o meu cenoura, que parece bastante com laranja também, só que o laranja é um pouco mais aberto, uma cor mais viva, mais clara. Aí eu vou preenchendo aqui o cabelo dela, porque aqui é a trança, né? Em toda a pintura, assim, no início, gente, é muito mais fácil você fazer os personagens. Personagem da Disney, a Minnie e o Mickey, são os personagens mais fáceis para você aprender a pintura. Eu fiz uma lista de vídeos, uma playlist só da Turminha da Mônica, passo a passo, a Turminha Baby, tá recente. Eu quero que você assista, porque tem muita dica legal. Realmente começando do zero, para quem nunca teve experiência com a pintura, vai conseguir fazer sua pintura me acompanhando ali no passo a passo. Então, você começando com esses personagens, você vai ter mais facilidade para aprender, e quando chegar o momento de fazer cabelinhos de bebês, né, de criança, fazer olhos, fazer tudo mais realista, você não vai ter tanta dificuldade. Por isso que eu tô falando, aqui eu preenchi só, por enquanto, agora eu vou fazer sombra. Peguei um pouquinho de cerâmica e vou sombrear aqui algumas partes, tá? Na parte perto do pescoço, assim. Então segue aí, siga as dicas que eu tô passando aqui, porque por experiência, por pedidos de alunas minhas, tá? Eu trouxe aqui porque muitas pessoas querem aprender realmente do zero, porque se eu trago aqui uma pintura já iniciada, não explicando como é que eu faço o risco, como que eu transfiro, quem está começando não vai entender isso. Para quem já está fazendo a pintura, não tem essa dificuldade. E eu estou trazendo assim para atender o público que começa, né? Que está começando mesmo. Então é por isso que eu repito bastante em cada vídeo meu, porque sempre tem pessoas novas aqui no canal, chegando pela primeira vez. E eu preciso atender a essas pessoas também. Todos os riscos eu disponibilizo no canal Maravilhas de Baby, no Instagram, né? Maravilhas de Baby. Eu deixo sempre os links importantes aqui na descrição de cada vídeo. Eu quero muito que você veja, tá? A descrição, leia tudo, clica para você conhecer as indicações que eu deixo. Porque é importante para quem está começando, tá? Aqui eu já fiz o que eu precisava. Vou pegar agora um pouquinho de branco de novo para fazer assim alguns brilhos, tá? Reparem que é só em alguns pontos mesmo. E bem pouquinha tinta. Nunca que você pegue tanta tinta e coloque, tá, gente? Não. Sempre aos pouquinhos. Faz toda a diferença. Eu pego aqui um pincel bem pequenininho. Vou até trocar aqui para o outro menor ainda. Eu tenho vários pequenos. Pego aqui o branco. Vou preencher todo o olho com cuidado para não esbarrar ali onde está pintado já. E preencho toda a parte branca do olho, tá? Pego um pouco mais. Depois que eu preencho toda essa parte, deixando ali, tá, o meio sem preencher, onde vai ser verde, eu vou lavar o meu pincel.
pegar o meu verde menta. Eu procurei um verde bem próximo ao do desenho mesmo original, tá, gente? Eu comparei as cores. Pego aqui um pouquinho do verde menta, coloco aqui e aqui. Tiro o excesso da tinta e espalho. O espaço é muito pequeno, então muita calma nessa hora, de verdade, tá, gente? Aqui eu vou fazer assim, preencher colocando mais um pouquinho onde precisa. Sempre aos poucos é melhor. Com cuidado, assim, para deixar o tamanho deles bem parecidos, né? Bem próximos um do outro, porque não é tão fácil deixar o mesmo tamanho. Por isso que é importante riscar bem certo. Vou pegar um pouquinho de verde. Na verdade, não é verde, não. É cinza ônix, tá? Que ele é um verde, um tom de verde bem bonito, mas ele, o nome é cinza. Cinza ônix. Eu pego aqui. E vou passar um pouquinho nessa parte de cima do verde menta. Pode ser verde veronese, tá? Tem um verde veronese que é bem parecido com... que vai dar certo, né? Muito parecido, mas ele vai dar certo. Fica lindo. Agora um pouquinho de branco. O branco eu já pego do outro lado aqui do pincel e faço na parte de baixo do verde. Eu vou esfumar aqui, não vai ficar assim não. Esfumar é o quê? Misturar as cores. Para quem, né, não tem familiaridade com as palavras, né, como que se fala na pintura, eu gosto de falar a forma certa já, para você já ir entendendo. Eu vou pegar aqui o cabo do pincel, que é esse que eu tenho aqui, vou pegar a cor rústico, tá? Deixa eu tirar essas tintas daqui. Eu peguei o rústico. Gente, olha assim, o cabo do pincel... redondinho aqui, molhei aqui na tinta, olha, encostei ali, tá? O menorzinho que você tiver, coloca ali, olha, no olhar dela, ela tá meio que virada um pouquinho pra, ela tá no meio, né, mas um pouquinho virada pra a minha esquerda aqui. Então, eu faço assim pra direcionar o olhar igual, tá? Depois que eu faço isso... eu pego meu pincel filete, que é um de contorno fininho que eu tenho. Só para acertar as bordas aqui. Eu vou aproveitar e fazer um contorno. Esse contorno eu vou usar o mesmo tom, não quero contornar de preto. Primeiro que eu vou até fazer a sobrancelha, tá? Que é tão simples que você vai mesmo... passar por cima do contorno que já está ali. Aqui engrossei um pouquinho, vem com a ponta da caneta só para acertar aqui, pronto. Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Eu consigo ver, tá, o risco aqui. Não precisa de ter medo, é assim mesmo, tá? Para contornar eu deixo quanto mais fino melhor, tá? Quanto mais fininho para fazer é melhor. Eu venho aqui. E faço aqui só um pouquinho mais grosso, porque no desenho tem um risco aqui um pouquinho mais assim. E aqui eu sigo contornando o branco. Para contorno, tem que estar um pouquinho mais... a tinta mais diluída. Vou contornar aqui também, tá? O olho dela é bem avantajado, é assim mesmo. Aqui eu saí um pouquinho fora. Aqui eu vou fazer assim para corrigir. Volto aqui com o branco. Exatamente isso. Aqui eu pego um pouquinho mais de sépia. Ainda dá para fazer
uma linha aqui um pouco mais grossa. Vou fazer o mesmo aqui, tá? Com esse mesmo tom, né? Essa mesma tonalidade, eu faço aqui o contorno do nariz. Eu vou ter que pôr a mão aqui um pouquinho na frente, gente, porque eu acabei fazendo um risco um pouco diferente aqui, porque eu fui, né, girar minha mão aqui. Só um momento que vocês vão ver, no caso, vocês vão acompanhar o risco aí de vocês, tá? Aqui eu vou consertando, porque assim, tem a posição correta, você vai se acertando aí. Só que como é que eu tenho que passar a aula, acaba que eu não posso ficar virando a minha mão. E isso me atrapalha um pouco na hora de fazer o risco, tá? Mas nada impede, né? A gente tem que fazer da melhor maneira que possível. Aqui tem um risquinho. Pronto. Aqui eu vou aproveitar e fazer esse risco aqui também, esse contorno, que é o mesmo... Tudo vai ser da mesma cor. O olho de boneca é diferente de olho... daqueles bebezinhos. Eu fiz vídeos aqui muito interessante, gente, um vídeo super legal sobre os vídeos, né, uma série de vídeos só com as partes do bebê. Por exemplo, eu ensino a pintar só o cabelinho, aí outro vídeo eu ensino só os olhos, só a boquinha, e assim cada parte. Você pode clicar nesses vídeos, tá, para você ver a diferença aí. Aqui tem que ser bem devagar, porque exige mesmo um pouco mais de cuidado. E para o contorno ficar fininho, gente, para ter habilidade mesmo, nada melhor do que treino. Não tem como você fazer um contorno legal se você não treinar, tá? Então, assim, treine bastante o seu contorno, tá bom? Em tecido, né, bem fininho, para você não ter dificuldade, porque assim, gente, treinar contorno em tecido de pano de prato, tecido de sacaria, não é fácil não para iniciante. Você vai ter uma baita de uma dificuldade, eu tô falando por experiência própria. Aquilo que eu falo que é fácil é porque é fácil. O que é difícil também eu falo, porque não adianta eu falar para você aqui... Aqui eu estou fazendo os fiozinhos assim, tá? Do cabelo. Não adianta eu falar para você que é fácil fazer aquele contorno. Quando você pegar, você vai ver a dificuldade. Então, se eu estou indicando aqui um tecido que é excelente, então siga direitinho para você conseguir, tá bem? A fazer aí sua pintura sem problemas. Aqui eu vou... consertar um pouquinho, pronto. Eu acho bem bonito esses desenhos, tá ficando bem lindo. Aqui eu vou pegar um pouquinho de branco para fazer um brilho já do olho, pra gente não esquecer. Apenas encostou ali o pincel no branco, faz o mesmo aqui. Tá? Só isso, que ele vai avivar o olho, né? Dar uma vida pro olhar. Aqui, nesse pedacinho, gente, tá praticamente pronto. A gente vai finalizando, né? Porque tem... vou fazer aqui a mão, enquanto seca um pouco aqui a parte do rosto, pra fazer a boquinha, tá? E assim, a gente vai parte por parte, sem atrapalhar a pintura, né? Vou aproveitar, tô contornando aqui o cabelo, que já está pronto, né? Aqui eu vou, a gente imita, né? A trança... Porque no desenho não é definido, a gente mesmo que faz essas definições assim por saber já a pintura, mas sem sair do original, né, gente? Não podemos também. Aqui tem um risco. Aqui tem outro e aqui. Esse aqui é o laço dela ainda, da pontinha do cabelo, nós vamos fazer daqui a pouco. Percebam que eu aproveito as mesmas cores que eu estou usando e já faço
para adiantar mesmo o trabalho, entende? Por exemplo, se eu estou usando aqui o sépia, eu já faço um bom contorno, onde dá para fazer. Quando eu fizer de amarelo a roupa, os detalhes da roupa, eu vou aproveitar e fazer o laço. Isso adianta bastante o trabalho, tá? Aqui eu tô fazendo alguns detalhes assim do fio do cabelo, tá? Eu vou aproveitar também e fazer aqui em cima, onde eu não fiz ainda. Não vai ser no cabelo todo. Deixa eu virar minha mão aqui para você ver. Eu estou aqui simplesmente fortalecendo um pouquinho os fios do cabelo. Bem na raiz, tá? Só. Sempre nas partes assim, da raiz e perto do onde amarra o cabelo. Porque isso aqui realça a sombra. Se você já está gostando, gente, deixa o like aqui no vídeo, por favor. Me ajude aí a espalhar esses vídeos, compartilhe com as amigas, para as pessoas que querem aprender a pintura passo a passo gratuitamente aqui comigo no canal. Assim você me ajuda a espalhar e também a crescer o canal para mais pessoas, né? Divulgando para mais pessoas que querem. Prontinho, agora a gente vai finalizar, tá? A mão. Gente, eu resolvi fazer esse detalhe aqui do chapéu para não esquecer. Eu pego aqui o pincel de contorno, um pouquinho de branco, e vou simplesmente, isso aqui, gente, eu vou encostando ali na beiradinha e vou virando ele assim, como se fosse um morrinho, para ele ficar curvadinho, tá? Como se fosse uma costura, né? Porque o chapéu dela tem, tá? Então, a gente vai só fazendo aqui o mesmo formato. Ok, é isso. Para a boca, eu vou preencher primeiro o dente, porque aqui, olhem, é tão pequeno, gente, mas a gente faz isso aqui só para preencher tudo onde tá o risco. Eu consigo ver, tá? Lavo o pincel. Vou passar aqui, gente, agora um pouquinho de base, tá? De pele, né? É como se fosse aqui, olha, tá? Na boca mesmo, normal, na parte de cima do lábio dela. Um pouquinho aqui na beiradinha. Com o pincel redondinho que eu tenho, eu pego aqui um pouquinho de, se chama rostinho de boneca, é um rosadinho. Vou fazer como se fosse o lábio dela, por cima desse que eu coloquei. Aliás, vou até trocar o pincel mais macio. Pego essa tinta, vou deixando ela ali, ela tá mais consistente, mas tá do jeito que eu preciso. Eu vou fazendo o formato da boca. No momento que você riscar o seu desenho, risca bem certinho. Faça aqui a linguinha dela. Risca bem certinho, gente, tá? Para você conseguir enxergar assim como eu estou enxergando aqui o meu risco. Faça aqui também, onde eu passei o amarelo pele.
Para menina sempre tem mais detalhes, né, gente? Para menino é muito mais simples, então é mais rápido ainda, mas o resultado fica lindo. Depois que foi feito ali, eu pego um pouquinho aqui, pode ser qualquer tom de vermelho que você tem aí, só para fazer esse aqui. Eu vou fazer meio que misturando as cores, eu vou fazer um contorno. Eu tô meio que misturando aqui, tá? Aqui mesmo, esse espaço pequenininho. Pra dar pra ver que é o lábios dela. São os lábios dela. Que tá com batom, né? Eu estou acompanhando exatamente o desenho, tá, gente? Agora, parte de baixo, a mesma coisa. Vocês agora vão começar a ver aí como é que tá o sorriso dela. Vai fazer sentido, né? Porque até então não dá pra enxergar. Tá um pouquinho ali seco, pego mais e misturo. Estou fazendo com o próprio púrpura, tá? Pra você ver que qualquer tom de vermelho funciona. Quando a gente vê que já está bom, partimos para outra parte aqui mesmo, né? Outro pedacinho, que é o fundo da boca dela. Vocês vão entender. Entre o dente e a língua tem um fundo, que é esse aqui, ó. Eu faço com marrom. Em cima vai ficar reto, porque são os dentes. No desenho é assim. Gente, com todo cuidado. Preenchi ali, agora eu faço a parte de baixo. Deixando aqui só a língua. Lindo, né, pessoal? Maravilhosa. Agora, tiro tudo aqui, pego a cor rústico de novo, que é o de contorno. Vamos finalizar a boca. Para isso, eu deixo o pincel mais fininho possível. Pego aqui a tinta bem certinho também, tá? Do jeito que eu preciso. Faça um contorno mais fino, mais delicadinho aqui na boca. Só para dar um destaquezinho mesmo. A boca dela nem é tão bonitinha assim, tem essa curvinha, né? Ela é mais retinha, mas eu achei que ficou tão bonito esse risco, eu vou deixar, tá? Vou deixar reto não. Aí eu vou pegar aqui. Exatamente assim, tá, gente? Aqui estou consertando aqui o risco, pronto. Eu estou aqui com amarelo pele, eu vou preencher toda a mão dela. Deixa eu lavar o pincel aqui para tirar o excesso.
pode preencher normal, tá? Agora com marrom café, eu faço aqui uma pequena sombra aqui do braço, a pontinha do braço aqui entre a mão saindo aqui da blusa. Aqui também nesse risquinho da palma e entre os dedinhos, tá? Lavo aqui o pincel. Vamos misturar essas cores. Um pouquinho de sombra aqui. Lavo o pincel. Depois que eu misturo assim, eu pego já o de contorno, tá? E já faço, deixo prontinho ali já também. Bem pouquinha tinta. Pegou muito, já tira o excesso e volta com o pincel lá. Aqui eu faço assim. Gente, aqui a blusa dela é toda branca, então eu já vou aqui rapidamente preenchendo com o branco. Ao mesmo tempo que eu vou rápido, eu vou assim com todo cuidado, tá? Pra não ultrapassar o limite. A minha toalhinha aqui é branca, mas de qualquer forma, ela tem que ter essa parte também já pintada, tá? Eu não vou aproveitar que ela é branca e não deixar de colocar tinta, não. Eu vou colocar a tinta normalmente e para fazer uma pequena sombra eu vou utilizar o cinza, porque o branco por si só ele aqui vai ficar uma pintura comum, uma pintura chapada, e eu quero que dê aquele efeito de pintura mais sofisticada, né, que é a pintura porcionalizada com sombra e geralmente tem luz, mas aqui como ser branca eu vou colocar só sombra. Aqui eu passo por cima dos botões, eu vou esfumando aqui a manga, eu já vou fazer em toda ela. Se você quiser ir aos poucos, você pode também pegar um pincel menor e observem que a tonalidade da toalha é diferente do branco da tinta, então realmente vai aparecer, tá? E o destaque final é o contorno. Aqui ainda nós temos a parte amarelinha para fazer, né? Tanto do laço do cabelo quanto do colete. Daqui a pouco eu vou deixar para fazer por último. Agora eu pego cinza. Tem um cinza puro, você pode pegar um pouquinho de cinza lunar. Eu gosto do cinza, tá? É bem bacana aqui. Eu pego um pouquinho assim, gente, olha, com pincel sujo mesmo de branco. Vou passar aqui na parte, primeiro, parte interna. Por quê? É como se fosse aqui abaixo do braço, né? Aqui também, dessa linha. Aqui, tá? Abaixo da parte do colete. Do colete não, né, gente? Ah, tem um detalhe aqui. Eu falo colete, mas não é não. Essa parte amarelinha da roupinha dela aqui, tá? Aqui também. Se você tiver dificuldade, troque de pincel, tá, gente? Sempre. Aqui eu vou esfumando, porque esse pincel aqui ele é muito grande, tá? É muito grande, assim, pelo tamanho aqui, né, do desenho. Você, como tá iniciando, então é bom que você... Aqui também.
É, com pincel menor. Inclusive, eu vou pegar aqui o branco, vou voltar para clarear um pouco mais, onde eu escureci para mais. E faço isso aqui, ó. Vou passando o branco no branco e puxando para cima do cinza. Não passo diretamente em cima do cinza. Aqui a mesma coisa, no encontro dos dois eu vou fazendo um movimento circular para misturar essas duas cores. Toda a parte onde foi feito, tá? Aqui. Limpo aqui o pincel para tirar todo o excesso de tinta. Gente, as meninas vão amar ganhar, receber, tá uma toalhinha assim da Jessie. É muito lindinha, né, essa personagem. Então, assim, tem aqui, gente, playlist, tá? A lista de vídeos dos super-heróis para os meninos. Também, assim, eu quero fazer em breve uma playlist para as meninas das princesas, tá bom? Porque se você vai em um aniversário que tem. Que seja temático, né, com esses personagens, você pode presentear, e esse presente vai ser único, seu, feito por você. Imagine você pintando uma toalha linda e presenteando. Pensa, sabe, com o nome da criança, é a coisa mais linda, é assim que eu faço. Pode fazer, para presentear, você pode fazer também jogos de banho, tá, banho em rosto com a criança um pouco maior. Então, você pode usar a sua criatividade, gente. Então, assim, tem muita ideia para presente, tá? Eu acho maravilhoso isso, porque é um presente diferenciado, né? Aqui eu fiz uma sombra dos botões. Agora, do outro lado, eu faço novamente com branco para destacar. Tá? O contorno é que vai fazer a diferença aqui. Mas aqui eu já tenho que fazer uma prévia do destaque, né? Agora eu vou preencher com amarelo canário. Aqui, tá? Com todo cuidado. Com o pincel número 0. Tá ficando uma gracinha, muito linda. Eu vou deixar uma foto. Tá? Uma imagem que eu vou bater dessa pintura depois de pronta. E vou sobrepor em algumas partes do vídeo, como eu já até falei bem no início desse vídeo, como que eu faço. Porque quando se passa aqui o filtro, muitas das vezes a cor fica um pouco diferente das tintas no original. E na foto ela fica mais próxima do original, tá? Fica bem certinho mesmo. Então, assim, é diferente o filtro do vídeo com o filtro da imagem, né, da foto. Por isso, eu vou realmente deixar para vocês aí. Aqui eu vou preencher também, olha, aproveito o lacinho aqui todo é amarelo. Tô conferindo aqui na imagem que eu tô acompanhando. Então, gente, e isso vai facilitar para te dar um norte. Para você também, assim, no começo, é só o risco que aparece, né? Até o desenho ganhando forma, na medida que eu vou colocando a tinta e explicando para vocês. Por isso é que eu gosto de... Aqui posso preencher tudo, tá? Só o botão que eu vou deixar por enquanto. Aí, por isso mesmo que eu gosto de deixar para vocês essa imagem em algumas partes, geralmente no canto superior direito, mas quando não é possível, eu coloco do outro lado, tá? Por exemplo, eu posso colocar a imagem aqui também, do lado esquerdo, porque aí vocês vão acompanhando, tá? Tudo que eu faço aqui realmente é pra deixar o melhor, o mais, assim, fácil, tá? O mais prático. Porque se eu complico as coisas, como que você vai ter a confiança de pegar um tecido, né, para pintar? Como que você vai perder esse medo? Então, eu faço, mostro para você que é simples, que é fácil e é possível. Tudo é treinamento, né, gente? A gente não pode, assim, só ficar na teoria. Tem que treinar.
Vou pegar agora o outro amarelo mais escuro um pouquinho, que é o ouro. Com esse amarelo ouro, vou fazer um pouquinho de sombra aqui, bem perto da gola. Toda a parte de cima, onde é realmente a sombra, faço assim, esse esfumado, puxando aqui um pouquinho para baixo, bem simples. Vou fazer aqui também na parte interna da manga e na parte inferior, que é aqui embaixo, entre esses... É como se fossem uns botõezinhos, né? Aqui ao redor do botão também. Eu vou colocar esse botão de branco igual da blusa, tá? Pronto, depois de espalhado, tudo pronto. Ah, sim! Vamos fazer aqui também no lacinho. Nessa parte de cima e nessa parte de baixo aqui. Pronto. Lindo, maravilhoso. Tem uns detalhes aqui também, gente. Vou colocar, deixa eu ver se eu coloco de vermelho ou coloco laranja. Vou colocar laranja, tá? Cenoura. Cenoura é mais escuro que laranja, isso mesmo. Vocês vão ver o que, que eu vou fazer agora. Com esse pincel bem fininho aqui para contorno, eu faço exatamente esse contorno aqui para destacar. É como se fosse um bordado, né? Tem um risco aqui, tá? Vocês vão ver no risco de vocês. No desenho que eu estou observando está preto, mas eu creio que isso aqui no original, tá? Na boneca mesmo, tem esse tom, então eu aproximo bastante da cor original. Aqui também tem. Você pode colocar um acabamento, gente, nessa toalha. Pode fazer um crochê, se você sabe fazer. Você pode colocar tira bordada ou gripe. Você pode colocar o acabamento que você quiser. Geralmente eu coloco tira bordada, tá? Minhas clientes amam esse acabamento. E aí eu coloco a fita de cetim com a mesma tonalidade, combinando com o desenho. Eu pego o branco e já preencho o botão. Deixa eu pegar um menor, esse redondinho, que eu não corro o risco de manchar o amarelo. Eu aproveito e faço aqui também. É só pegar o branco e preencher, simples assim. Com cinza, eu faço isso aqui, tá, gente? Vou trocar de pincel de novo, que eu acho que esse tá muito, muito grosso, muito largo o pincel. Esse que eu tô usando aqui é o cinza. Aqui eu vou ajeitando até ficar a cor que eu quero. Com o cinza aqui também, a parte de baixo, eu gosto de fazer um risquinho, tá? E nesse risquinho, eu simplesmente esfumo assim pra cima do branco, com cuidado, só pra misturar um pouquinho, pra não ficar só o branco, tá?
prontinho. Agora chegou o momento de contornar e finalizar todo o trabalho de hoje. Linda, né? O contorno, como vocês já sabem, né? Eu sempre repito aqui, é bem simples. Mão levinha. A tinta diluída. Eu já vou deixar aqui para vocês, tá, gente? Abaixo do vídeo também o meu blog, tá? Como Empreender Juntos. Tem bastante conteúdo lá. Eu sempre falo de coisas novas para empreender, cursos, indicações, tá bom? Muitas dicas, muita coisa legal lá. Também tem passo a passo de como aprender a pintura por escrito, tem riscos. Então, assim, aproveite, tá, gente? Corre lá, clica, depois que você assistir o vídeo, conheça o blog, tá? Então, é isso. Todos os links que eu mencionei aqui no vídeo vão estar todos aqui para vocês. Que eu considero muito importante para quem quer aprender a pintura. Essa cor que eu estou usando agora é o rústico. Estou completando ali, né, no pescoço onde não tinha contorno. O contorno para ficar fininho, gente, tem que estar com a mão mais de pé. Não tão assim deitadinho igual eu estou. Eu só estou assim porque para eu não cobrir aqui a visão de vocês, tá? Mas esse é o segredinho, né? E também o treinamento, tá? Você sempre tem que treinar seu contorno. É como se você estivesse aprendendo a tocar um instrumento. Não é mesmo? Porque você tem que treinar todos os dias. Com a pintura não é diferente. Então eu falo para vocês, não só comecem e parem, não. Treinem bastante mesmo, tá? Então, gente, chegamos, né, mais uma finalização de um trabalho muito especial, que é da turminha da Toy Story, né, os personagens. Aguardem para os próximos, tá, os próximos personagens. Eu vou trazer bastante novidade, tá? Como eu disse, eu tenho todo um planejamento para trazer assim aqui para o canal. Eu espero muito mesmo que vocês estejam gostando e entendendo, tá? A forma que eu estou explicando e ensinando aqui. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários para mim, por favor. Comente aqui se você está tem alguma sugestão. Deixa seu nome e de onde você é, tá bom? Que eu vou mencionar, vou deixar printado o seu nome aqui na tela, tá? E a sua sugestão. Então, eu anoto a sugestão, faço uma avaliação junto com as outras que já tem também com o mesmo assunto, e aí eu faço um planejamento, tá? Um estudo primeiro para depois trazer aqui para o canal, tá bom? Com relação ao tema baby, tá bem, gente? Pessoal, amei fazer essa pintura, espero que vocês também tenham gostado muito, tá? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!